Então, pessoal, tá pronto aqui, olha, já fiz a montagem. Aí no segundo vídeo eu vou explicar para vocês corretamente onde vocês baixarem a arte e modificar. Essa arte ela é para cortar no laser, mas a gente pode modificar e colocar para CNC também. Eu fiz o tamanho real, está lá no site. Essa parte daqui era outro detalhe, só que era muito detalhado. Para o laser ia dar certo, mas para a CNC é muita coisinha pequena, então ia terminar sumindo. Então eu modifiquei essa parte aí. Lá eu mostro para vocês depois do desenho corretamente. Então as pecinhas ele encaixa certo. Olha, como é cortado na CNC, eu usei aqui uma fresa V-bit 0,1 mm a ponta, 15 graus, mas mesmo assim ainda fica um cantinho arredondado. Então a gente tem que ter uma serrinha para pegar os cantinhos e tirar aqueles cantos para poder fazer o encaixe. Porque como a fresa é arredondada no canto, ela deixa uma pequena curva. Mas fica a dica aí para vocês aí fazer um presente simples, mas bem feitinho, né? Quem fez a sua CNC caseira pode fazer, porque vai fazer à mão, é muitos detalhes. Eu acho que ele no PVC também ele fica muito bonito, ou o outro material laminado. Então fica a dica aí para vocês. Se gostaram, deixa o ok de vocês, compartilhe o vídeo para que outros vejam, se inscreva no canal. Muito obrigado e até a próxima.